I think we are doing very well today. Caraca, que gigante, mano. Era uma porcada. Eita, lindo. What he's doing there is just mocking his skeleton. Wow. You'll see, he will start scratching with his feet also. Caraca. Faz espuma, gente. Já tem dois dias que ele não vai ganhar. Lots of water. Yes. Não tá marcando território, tá marcando cidade. Cidade. Ainda tem um jato final. Não dá. Já.